Atenção, Brasil! Atenção, Brasil! Atenção, Minas Gerais! No 23º dia de divulgação do tracking da Vox Populi, não mudou nada. Dilma, 51%, Zé Baixaria, 24%. Ou seja, o golpe do PIG não deu em nada. Esse resultado demonstra que a data falha, divulgado ontem no Jornal Nacional, deve ter sido o resultado de uma administração da margem de erro. A eleição que se encaminha para o segundo turno é a de São Paulo. Apesar dos rumores de golpe andarem pelas cabeças de candidatos desesperados com a vitória do presidente Lula, um vídeo em rumo contrário foi postado na internet sobre a nova estratégia do Serra, mantida em sigilo fiscal absoluto no Amazonas norte do país. O vídeo mostra como pretende subir nas pesquisas e tirar a presidência das mãos de Dilma sem tapetão ou golpe de Estado. Confira a seguir o treinamento tucano rumo à vitória. Nos bastidores, dizem que o nome dessa estratégia é Operação Sobe Quando Pula. Obrigado. Tchau, tchau. Bye, bye. Eu, se eu soubesse que era isso, eu não tinha dado a entrevista. Porque não tem o menor sentido.